noite gelada, sempre melhor que quente. Cama arrumada, sempre junto a gente. Bolo de chuva, junto com cobertor. Ave Maria, quem já ligou pro vô? Casa abafada, luz que nem toca a gente. Mesa empenada, bota um papel e a gente sai. Bolo de chuva, acho que me molhou. Que coisa absurda, alguém já ligou pro vô?